galera da carreta foi entrar, caçambeiro. Tem uma valeta ali também, ó. Ali do poço d'água. Caramba, fez um estrago, hein, pessoal? Fez um estrago, que judiação. A BR-381 aqui, a rodovia Fernão Dias. BR Fernão Dias. Ali onde ela tá, tá sentido Belo Horizonte. Hoje, sábado, sexta-feira, dia 20 de novembro. Agora vai dar, vai estar 9 para 7 da manhã. Mas deu estragada boa, pessoal. Estragada boa, boa, boa. Ontem que tava feia a situação ontem. Quinta-feira tava brabo. Vocês viram nos vídeos aí no canal, no YouTube. Salinas a Montes Claros, um pedaço de 50, 80 quilômetros, preço máximo, 4 acidentes. Aí depois, de Montes Claros até a BR-040 dá 300 quilômetros. Mas em 250 quilômetros, pessoal, 8 acidentes. Vocês podem ver aí no canal aí, 8 acidentes, gente. 12 acidentes em 300 quilômetros, é muita coisa, é um perigo, pessoal. E ontem choveu muito, um dos motivos é esse. Choveu e as pessoas abusam, né? Se você anda 90, 100 por hora no seco, quando tá chovendo as pessoas querem andar do mesmo jeito. E aí não vai dar certo. Não combina, não combina, pessoal. Não combina. Um dos motivos ontem foi muita chuva e a imprudência, né? A gente fala imprudência porque se tá chovendo, se você anda 90, tá chovendo, vai andar 70. Que você vai evitar muita coisa. Aí o pessoal quer andar do mesmo jeito que tá seco. Não é a mesma coisa. Ainda mais dependendo do asfalto, tem um asfalto que ele é mais seguro e tem um asfalto que ele já é mais escorregadio. Que nem a BR-040, a 135, igual comentei nos outros vídeos, e a 251, elas são as pistas com chuva, elas são escorregadilhas. Se vocês olharem agora no vídeo aqui, ó, no vídeo vocês veem a diferença com os outros vídeos. Olha a cor do asfalto aqui na Fernão Dias. Ele é mais claro, ele tem mais aderência, ele é mais seguro. Agora você olha o da BR-251, BR-040 e a BR-135, você vê que eles são escuro. Você vai assim, pega o sol nesse que dá até brilho, até reflexo. Aquele é um perigo, gente, é um sapão aquele asfalto. Quando fica molhado, se você abusar, você vai parar no meio do canteiro ou na ribanceira, em algum lugar você vai. Caminhão, que é caminhão, esse caminhão já chegou a patinar comigo na BR-251 na Serra de Francisco de Sá. E na BR-135 ele já chegou a escorregar a traseira. Agora você imagina o caminhão. A sorte que eu tava 70 por hora, eu não apavorei, só controlei ele, não pisei no freio, que você pisa no freio também, aí que ele vai escorregar mesmo. E aí aprumou e eu fui embora. Mas, gente, tem que tomar muito cuidado. Chegando final de ano aí, chegando as festas, o povo vai viajar. Tomar muito cuidado, gente. Calma e paciência que vocês vão e voltam do mesmo jeito. E principalmente com chuva, reduz a velocidade. Tem muito local lá que essas BR também, que elas formam aquaplanagem. Você chega, tá aquela poça d'água, você bate a frente do carro dentro, é bater e rodar, dependendo da velocidade que você tiver. Então é calma e paciência, você vai chegar do mesmo jeito. Aproveita as festas, aproveita o final de ano e volta para casa com segurança. Se também se beber, não dirija, galera. É um outro fator que preocupa muito e destrói muita vida, muita família. Beleza, galera? Um abraço aí, uma ótima sexta-feira abençoada a todos.